Cabeça da direita, carro de número 2, 72, Evandro Reis Oliveira pela janela, Turbo B, Caxias do Sul, pista da esquerda, 477, a briga de Gaúcho na pista, Patineto na Udine, Gelson Patineto, Porto Alegre. Chegando aí, carro de número 4, pista da esquerda, Marcel Falafa, espaço motor. Pista da direita, Marcos Pasqualino na Mirelli, carro de número 28. Pista da esquerda, Evandro Reis de Oliveira, 272, Caxias do Sul. Parcial de 100 metros do Pasqualini, 7, 3, 200, 1, Vênus, 10, Vênus, 10, Vênus, 10, Vênus, 10, 10, 6, 8, 1, Marcos, é o nome dele, a 248 quilômetros por hora. Briga de Catarina com Gaúcho, Caxias do Sul e Brusque, Santa Catarina, quem é que vai levar melhor? Ambos andam na casa dos 10, aquele que piscar pinta, o próximo passa para a próxima fase. Pista da direita, estado do Rio Grande do Sul. Pista da esquerda, Santa e Bela Catarina. Deu Evandro Reis de Oliveira, 10.800. Atenção, categoria traseira original. Traseira original, turbo traseira, alinhar, saída de boxes urgente. Traseira original e turbo traseira. Chegando aí, William Tarabain e Evandro Reis de Oliveira. 10.395 é o tempo a ser batido. William Tarabain é o nome dele, campeão da dianteira Turbo B. 10.